Oiê, tudo bom? Mais um vídeo a respeito de vaga para trabalhar em navio de cruzeiros. Nesse vídeo eu vou falar a respeito de uma empresa só, de uma vaga bem específica, que é uma vaga para trabalhar em navio da Disney. Se você tem o sonho de trabalhar em um navio da Disney e tem experiência em vendas, não deixe de assistir esse vídeo. Bom, se você caiu de paraquedas aqui nesse vídeo no meu canal, seja muito bem-vindo. Meu nome é Marcela, eu trabalhei mais de 10 anos em navios de cruzeiros e hoje eu moro em Las Vegas. Você vai ver que no meu canal tem vários vídeos, vários tipos de vídeos, mas ultimamente eu tenho focado mais a respeito da vida de bordo, porque tem muita gente entrando em contato comigo me pedindo, pelo amor de Deus, me ajuda, eu quero começar uma carreira a bordo. Então eu entrei em contato com uma agência que recruta aí no Brasil e eles têm me auxiliado dando as vagas que eles têm disponíveis no momento. Esse vídeo está sendo filmado em janeiro de 2023, então se atente a isso. E eu tô descrevendo uma por uma. E no vídeo de hoje é uma vaga que chamou muito a minha atenção, porque eu trabalhei nos navios da Disney e eu vi esse departamento bem de pertinho e eu achei encantador, então eu resolvi vir compartilhar essa vaga com você. Bom, eu estou falando da vaga para trabalhar na boutique Bibbidi Bobbidi Boutique. Se você nunca ouviu falar de Bibbidi Bobbidi Boutique, antes de aplicar para essa vaga, corre lá no Google e faz a sua lição de casa. Eu vou explicar mais ou menos do que se trata. Bom, dentro dos parques da Disney e dos navios da Disney existe uma boutique que se chama Bibbidi Bobbidi Boutique, que é do filme lá da Cinderela. O que que acontece nessa boutique? Eles transformam as crianças em príncipes e princesas. Então tem fantasia, eles fazem o cabelo, unha, enfim, eles têm vários tipos de pacote. Então, quando você vai ao parque da Disney, você vê aquelas menininhas com o cabelinho perfeito, ou no navio, se você já fez um cruzeiro e você vê aquele cabelinho perfeito cheio de glitter, provavelmente essa criança deu uma passadinha lá no Bibbidi Bobbidi Boutique. Vamos lá começar pelo começo, como é trabalhar a bordo da Disney. Bom, gente, eu não preciso nem falar que por trás de toda a excelência, qualidade e magia do nome Disney, existe muito trabalho duro. Então, trabalhar a bordo já não é um trabalho fácil. Trabalhar a bordo de um navio Disney exige muito mais. Então, o processo seletivo para trabalhar a bordo de um navio da Disney é um pouquinho mais difícil. Por quê? Porque eles esperam realmente excelência no serviço, tá? Não tem room for error, que se fala em inglês. Se você já não entendeu essa frase, você não tá pronto para trabalhar em nenhum navio. Mas vamos lá falar a respeito da descrição dessa vaga. A pessoa para essa vaga é responsável pelo dia de príncipe ou princesa das crianças, como eu já falei. Então, desde fazer um coque, o cabelo, colocar glitter, passar maquiagem, colocar unhas postiças, auxiliar na escolha e colocar o vestido de príncipe e princesa. Enfim, você é responsável pela transformação das crianças a partir do momento que elas entram lá. Quem trabalha para Bibbidi Bobbidi Boutique não fica só nessa boutique. Você também é responsável por apoiar e auxiliar no funcionamento das lojas de bordo. Todo navio existem as lojas de bordo. Eu tenho um vídeo aqui contando a minha experiência. Eu não trabalhei para Disney, mas para outras empresas que vendem variadas coisas. E na Disney não é diferente, é como nos parques. Tem aqueles produtos maravilhosos Disney. Então, você vai sim, de vez em quando, ter que dar uma passada nas lojas para auxiliar. Inclusive com limpeza, reposição de vitrine, de prateleiras, enfim. Eu conversei com uma pessoa muito especial, a Clara, que eu conheci quando eu trabalhei na Disney. Ela era assistente de manager, né, do gerente das lojas. E ela me explicou que existe, que não é uma coisa tão frequente que acontece sair da boutique e ir para as lojas. Mas que, dependendo do gerente, isso fica a critério de cada gerente, uma vez por mês eles escolhem um funcionário da boutique para descer para as lojas para se familiarizar com o produto, com o funcionamento do caixa, do sistema do computador, dos produtos que eles vendem, para se familiarizar com o time das lojas também. Então leve em consideração que você não vai ficar só na boutique, mas que você também vai ter uma rotação nas lojas de bordo. Quais são os requisitos para poder aplicar para essa vaga? Para Disney você tem que ter no mínimo 21 anos e eles pedem inglês avançado, e para essa vaga em específico eles pedem uma experiência de pelo menos 2 anos com vendas. A respeito do inglês avançado, eu fiz um vídeo aqui falando de barman, mas eu vou reforçar essa informação para quem não viu aquele vídeo. O que significa o inglês avançado? É você ser nativo? É você saber toda a gramática? É você ter estudado inglês a sua vida inteira? Na minha humilde opinião, de quem trabalhou muitos anos a bordo, não. Inglês avançado quer dizer o seguinte: um passageiro se aproxima de você, independente do sotaque dele, falou em inglês, você tem que instantaneamente entender a necessidade dele e instantaneamente conseguir responder. Não existe aquele tempo de pausa para você traduzir na sua cabeça e sair aquela coisa mastigada, aquele inglês macarrônico
meio que sem sentido. Não sei se deu pra entender. Não é aquele inglês que você trava. Então, não precisa, você não precisa ter estudado a sua vida inteira. Você precisa ter tranquilidade pra ter um diálogo que flui. Esse, na minha opinião, é o inglês avançado, tá? Muita gente tem dificuldade em aceitar, ah, eu não sou avançado porque eu não sou fluente, porque eu tenho sotaque, porque eu não sei a gramática perfeita, porque eu não escrevo bem. Esquece isso. Se você consegue manter uma conversa com alguém de forma fluente, sem pausar, sem parar pra pensar, sem ficar buscando palavra na sua cabeça, você tá ok pra aplicar pra uma vaga a bordo de um navio de cruzeiros. Eu digo isso porque tem muita gente lá que fala com aquele sotaque bem forte, os passageiros acham super charmoso. De verdade, de coração eu tô te falando isso. Qual é o salário pra uma vaga dessas? Nesse site aqui, inclusive eu vou deixar o link deles aqui no box de descrição pra você aplicar direto com eles. O salário tá de 1.476 dólares, aproximadamente, mais comissão, mais 20% de comissão. Então existem vários pacotes, como eu disse, desde você simplesmente só fazer o cabelo da criança, até você colocar a unha postiça, vender vestido, sapato, enfim. Não é barato, e eu vou dizer pra vocês que eu trabalhei por muitos anos na Disney, tava sempre lotado. Dificilmente uma pessoa conseguiria um horário estando no navio, que as pessoas já reservavam antes de embarcar no momento da reserva. Então eu acredito que dê pra fazer uma boa comissão aí. E aí eu quero falar a respeito da Disney, né? Não é, como eu disse, um trabalho leve, fácil, porque eles exigem muito de você, obviamente, porque existe o nome Disney, existe a qualidade, a excelência do produto, e eles querem manter, óbvio, através dos funcionários. Que eu até vou falar aqui, pra quem trabalha pra Disney, você não é um funcionário, você não é um empregado. Você é um membro do cast, você é um membro do elenco, porque tudo é um show. Então você é chamado de cast member quando você trabalha pra Disney. E eles te dão, óbvio, né, eles te dão várias coisas pra te incentivar a gostar do produto. Por exemplo, se você trabalha pra Disney, inclusive a Disney Cruise Line, você consegue ir aos parques da Disney de graça. Então você pode levar, se eu não me engano, são 3 ou 4 pessoas entrando com você em qualquer parque Disney, de qualquer parte do mundo, de graça. Você, através do seu ID card, você tem esse tipo de free pass pra entrar nos parques, tá? Você tem que estar junto com as pessoas. E eles te dão também, uma vez por ano, 2 bilhetes que você pode dar de presente pra alguém. Você pode mandar por e-mail um presente pra alguém, 2 ingressos pra qualquer parque Disney também. Então assim, só isso, você imagina que maravilha. Fora o desconto que você tem nas lojas, não só a bordo, mas nos parques também, por ser cast member da Disney. Então assim, se você é fã de Disney, gente, já, isso aí já, fora o dinheiro, né, ganhar em dólar, ainda poder ir nos parques de graça, gente, trabalho dos sonhos. E aí, se você nunca assistiu nenhum vídeo a respeito de trabalhar no navio, eu vou deixar rolando, eu vou deixar o link aqui no box de descrição, mas só pra deixar assim, resumido aqui. Caso você seja aprovado pra essa vaga, você com certeza vai ter que fazer uma bateria de exames médicos, a agência vai te passar tudo isso é por sua conta, tá? Você provavelmente, eu não sei como funciona com a Disney, cada empresa é de uma forma, você tem que fazer um curso da Marinha, que mais ou menos o custo é de R$ 1.500 aí no Brasil. A maioria dos navios agora americanos, eles dão esse curso a bordo, então você chegando a bordo, além da sua carga horária, você vai ter que participar de treinamentos também. É só no começo, não é tão legal, mas pelo menos você não tem que investir isso antes de sair do navio. E uma vez que você tá a bordo, é de graça. Tá? Esses exames médicos é pra ter certeza de que você tá apto a trabalhar, que você tá em bom estado de saúde, porque você estando a bordo, a sua saúde vira responsabilidade deles. Então a bordo existem os médicos, e caso aconteça alguma coisa, você pode ser atendido a bordo, e caso seja algo maior do que eles podem fazer a bordo, eles vão te mandar num médico no primeiro porto disponível por conta deles. Fora isso, não preciso nem falar que pra aplicar, pra trabalhar no navio, já tem um passaporte, gente. Caso você seja aprovado, não existe você embarcar sem passaporte, tá? Se no Brasil tá demorando pra sair, já vai atrás de um passaporte, tenha um passaporte, tá? E trabalhando pra Disney, você vai com certeza precisar de um visto americano, que é o C1D. Então essa despesa também vai ser por sua conta, você vai ter que aplicar, eles vão te dar toda a papelada, e com essa papelada dizendo onde você embarca, pra quem você trabalha, você vai ter que marcar lá no consulado e tirar o C1D. Caso você nunca tenha tido um visto americano, normalmente de praxe eles te dão o C1D com o B1, B2, que é o visto de turista também, tá? Então aí você já sai de bônus aí com visto de turista pra visitar os Estados Unidos também. Bom, é isso, gente. Eu só digo uma coisa. Os navios da Disney são um sonho, tá? Trabalhar em navio é fácil? Não é fácil. Você não tem dia de folga, você trabalha
de 6 a 9 meses sem um dia de folga, não tem final de semana, você tem horas de folga, mas dá pra fazer um bom pé de meia. Nesse caso, trabalhar pra Disney é um sonho e você ainda consegue ir nos parques de graça. Imagina só. Então, não deixa de clicar aqui no link da descrição e aplica, porque essa vaga tá disponível. Se você tem esses requisitos, corre, aplica lá e depois me conta aqui nos comentários. Bom, se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar um like aqui pra mim, pra eu saber que eu tô na estrada certa, que é isso que vocês querem saber aqui no meu canal. Se ficou alguma dúvida, deixa um comentário aqui pra mim. Se conhece alguém que já trabalhou e tem algum comentário pra fazer a respeito dessa vaga, deixa aqui nos comentários para as pessoas poderem acompanhar. Se conhece alguém que sonha em trabalhar a bordo e tem esses requisitos, corre e compartilha esse vídeo. E se ainda não se inscreveu no meu canal, não custa nada, tem um botãozinho aqui. Aperta, se inscreve. Até o próximo vídeo. Tchau!